Boa noite, Sérgio Silva. Vou aguardar alguns instantes até, em especial, chegarem quatro pessoas que encomendaram, ou aliás, pediram para eu enviar algumas cartas ou cromos para serem graduados. Boa noite também ao Fernando Couto, João Silva. Aqui está. Boa noite ao João Pinto. Boa noite ao José Luís Cruz Esteves, Luís Abreu, Miguel Santos. Boas noites. Como eu disse, vamos só aguardar mais alguns minutos para ver se chegam. Eu não sei se está aqui o Joaquim Lima, Hugo Miguel Nunes, Rui Carvalho e o Gil Ferreira, porque estes, como eu disse, pediram para eu enviar alguns cromos ou cartas que chegaram então agora. Não vou revelar ainda quais foram eles, mas coisas boas. Fruta boa. Um bocado de espaço para estas coisas, senão. Boa noite, Oliveira Oliveira. Ah, boa noite, Joaquim. Bem-vindo. Aqui. Já chegou a sua carta. Eu tive que arrebentar com isto, porque senão estava aqui a noite toda, porque eles embalaram isto muito bem, protegeram, como é lógico, não é? Boa noite ao Daniel Cristóvão também. E eu também abri porque queria ver se estava na ordem que eu enviei, portanto, para a Beckett, mas infelizmente não, está tudo misturado e eu não vou estar a desmanchar. Ui, aliás, deixa-me levar isto ao contrário. Não, isto também está. Pronto, vocês estão a ver alguns das cartas ou dos cromos e. É como eu digo, isto não está por nenhuma ordem, está tudo ao monte, pá. Infelizmente. Por isso vai ser difícil eu conseguir impor ordem também nisto, não é? Mas não vai mal. Boa noite, Gil Ferreira, bem-vindo. Ninguém está. O Hugo Miguel Nunes e quem é que falta também? O Rui Carvalho. Não devem estar aqui. Cada que é mais, vou ter que começar. Boa, Gil. Ter aqui estes coisitos, que é para pôr aqueles que vão estarem mais de destaque. Muita coisa, eu vou ser sincero, temos aqui cromos desde 1962 até 2018. Portanto, eu não vou dizer quais são, acho que é preferível ser surpresa à medida que eles vão saindo destas coisas, não é? Bom, eu vou esperar só mais 2 minutos ou 3. Boa noite também ao António Manteiro.
Eu estive a contar, foi perto de 128, se não me engano. Não sei se estão a ver, mas por trás disto ainda estão muito mais. Ah. Ainda dá para ver que é. Então, um preview, estão a ver ali atrás. Aliás, isto aqui sei que são de basquete. Da Panini Super Sport 1987, Jordans, que eu enviei. Esse Messi Rookie é caro, é para que valor? Qual é que está a falar? É deste aqui. Bem, tudo depende da graduação. Este aqui acho que é da Mundichrome, acho que é o 660, 617. É como eu digo, depende do valor, da graduação. Mas isto agora deu tudo um salto a partir deste fim de semana que passou. Eu não sei se vocês tiveram acompanhado alguns posts que eu pus no grupo, mas VGS 8.5, tipo isto, vou dar uma amostra. Esta carta, uma semelhante a esta, foram duas ontem vendidas, aliás. Uma foi por 15 mil e qualquer coisa. E depois, passado umas horas, houve outra também de 8, com a mesma graduação, 8.5, e já foi vendida por 20 mil e qualquer coisita. Boa noite, Rui Teles Menezes, mas esta aqui é de menos valor, isso não hajam dúvidas. Apesar de ser mais raro, aliás, há menos graduadas, mas sendo assim não é tão popular como a Panini Mega Cracks. Bom, mais um minuto. Não sei se alguém de vós consegue não mandar uma mensagem ao Hugo Miguel Nunes e ao Rui Carvalho, se possível, porque gostava que eles estivessem presentes para a abertura disto, porque é como eu digo, eu não sei, os cromos que eles enviaram, ou as cartas estão aqui misturados, eu não estive de maneira nenhuma a tentar pôr isto em ordem, porque vi logo que estava tudo assim abandalhado, não é? Perdia mais tempo de estar a pôr em ordem. Boa noite também ao João Paulo Cunha, bem-vindo. Actually, I think you're here in the US, não é? O João Paulo Cunha, acho que é daqui dos Estados Unidos. Ora bem. Ó Fernando, se ainda estás aí, Fernando Couto, não te importas fazer um favor, mandar uma mensagem tanto ao Rui Carvalho como ao Hugo Miguel Nunes, por favor, para ver se eles estão disponíveis para. Não, não gostava que eles perdessem a oportunidade de ver o que vai sair deles. Mas é como eu digo, mais um minutito e vamos abrir isto. Vocês já estão a ver um bocado de preview de certas coisas que vão sair. É as costas da carta e dos cromos. Temos um bom número de pessoas. Obrigado. O Joaquim também. Boa noite, Filipe Barato. Bem-vindo. Só estou a tentar ver se o Miguel Nunes e o Rui Carvalho se também vêm para ver este opening, esta abertura. Sim, obrigado, Filipe. Eu já fiz um bocado do preview e estou muito contente por o que eu vi. Boa noite também ao Rui Coelho, António Espinheira. Bom, aqui agora são 5h41, quando chegar 5h42, se não chegar o Miguel Nunes e o Rui Carvalho, nós vamos seguir. Boa noite também ao Luís Matos, ao Quim de Castro Castro. Sei que ainda alguns são capazes de estar a ver o jogo do. É o Braga que está a jogar ainda, não é? Estava a perder, mas eu não estava a ver o jogo. O Porto empatou, enfim, paciência. Bom, ora bem, aqui já passou no meu relógio. Boa noite ao Rui Garral também, bem-vindo. São 5h42 aí, aqui em Portugal são 10h42, vamos então começar.
Aqui vai disto e vai disto. Boa noite, Gonçalves Porto. Vamos então começar do lado direito. Vocês já estão a ver aqui que é um rookie do Messi, portanto, da Mundicromo, número 617. Isto são graduados com muita dificuldade por causa das fotos geralmente não estar bem centrada. Esta não está muito má. E vamos a ver o que é que nos saiu daqui. Saímos um 8.5. 8.5 porque são mesmo lixados estes gajos. Deram um 8.5 aqui na foto, não está centrada. E os cantos 8.5, portanto automaticamente 8.5. Agora temos um rookie também do Messi, mas é o Mega Cracks do Barça Campeão. Este é o número quê? É o número 30, 35. E o resultado final foi um. Temos 9.5, 9.5, 9 e é um 9 total. E tudo isto por causa do. A foto não está centrada. Prontos, levem lá a bicicleta. Temos agora um. Temos um. Este é mais ou menos considerado um rookie do Ronaldo. Ou não, este é o segundo ano, não é? Este é 96. Este é 96 do segundo ano dele no PSV, da Eindhoven, quando ele veio para a Europa. E a graduação final é um 9, portanto, por meio ponto que não é um 9,5. Ronaldo, o fenómeno. E temos agora esta carta é do. Ora bem, isto quem é? Isto ou é do. Isto acho que é do Rui Carvalho. Mundial 2006. Ele pediu-me para. Acho que pediu-me deste e um Ronaldo e um Chrome, que depois mais à frente vamos ver. Portanto, vamos lá ver o que saiu a graduação. 9, 9,5, 9,5 e 8,5 total de 9 para o. Isto foi o Rui Carvalho. Sim, eu faço confusão. Foram só 4, mas a minha memória já me falha. Portanto, 9 para o Messi Mundial de 2006. Temos agora um rookie. Este é um rookie, vocês estão a ver que é FUT 2016. 17, o rookie do Mbappé e subgrades de 9,5, 9, 9,5, 8,5 e total de 9. Estão a ver o jovem Mbappé no Mónaco. Portanto, não está má a redução de 9. Temos agora outro aqui. Mbappé também, rookie. 9,5, 9, 9, 9,5, 9. Portanto, por meio ponto que não é um 9,5. Passamos agora para um Ronaldo, uma carta do Europeu 2008. Gosto muito destas cartas. Também não são muito fáceis de conseguir. E subgrades de 9,5, 8,5. Portanto, no máximo será um 9. 9, 9,5 e 1,9, aqui está. Mas já há muito poucas graduadas neste momento pela Beckett. E esta é uma delas. Entretanto, damos as boas-vindas também ao Paulo Silva, mas não sou eu, o Miguel Silva, a Carla Ávila Nunes e o Miguel Messias e o Armandinho Freitas. Bem-vindos. Portanto, 1,9. Depois ponho isto em ordem. Agora, vamos aqui. Vocês estão a ver quem é este artista. É o João Félix, portanto, o primeiro cromo dele, quando ainda estava talvez no juvenis, ou que é do Benfica. E isto aqui é, eles lixaram bem lixado porque deram-me um 7 nos lados. E de resto, está tudo bom, 9,5, 9, 9 para os cantos e a superfície, mas um 8 final por causa dos lados, não sei lá porquê, sinceramente, mas enfim. Portanto, não estou contente com esta graduação. Vamos passar então para este, aqui do lado esquerdo. Vocês estão a ver que este é um Ronaldo.
Este é um Ronaldo. Este aqui, craques no estrangeiro. Tenho a impressão que este é de 2005. Não é? Portanto, 2005. É o 132. Tenho quase certeza que é 2005. Não há muitos graduados também. E 9,5, 9, 9,5, 8,5 e 1. Total de 9. Para o cromo do Ronaldo quando estava no segundo ano com o Manchester United. E agora temos um rookie do Ronaldo, também mega craques da série da Barça campeão, aqui com ele em ação, é o número que é 62. E vocês já estão a ver pela cor diferente, que é dourada, isto tem que ser pelo menos um 9,5. 9,5, 9,5, 9,5 e um 9, total 9,5. Vocês, não sei se têm acompanhado os leilões nos últimos dias destas cartas, subiram muito também. PSA 10 a ser vendidas por cerca de 14, 15 mil dólares. Esta não está por esse preço, mas para lá caminha também. Portanto, 9,5, rookie. Para agora é o primeiro 9,5 que já vai para aqui. Outro rookie do Mbappé. Estão a ver pela cor também por trás, não há de ser um 9,5, nem um 10. O mais certo é ser um 9. Pela graduação já estão a ver que é um 9. Outro Mbappé. Vou juntá-los. Aqui, lado. Agora, para variar um bocadinho, temos uma carta diferente. Jogador do Real Madrid, o Zidane, 2004-2005, da mesma coleção da Mega Cracks, onde saía este rookie do Messi. Este é um Zidane, é um especial, um insert, assim, todo esverdeado. E temos um 9 e na superfície temos os 8. Este aqui é muito difícil ter boa graduação e também nos cantos. Mas mais em especial na superfície, por causa desta tinta que começa a levantar em alguns sítios. Portanto, um 8. Enfim, é o que a Beca decidiu. Não vou estar prontos, a dizer que estão errados. Temos aqui um rookie, aquele que é considerado rookie do Ronaldo Fenómeno. Portanto, antes disso, nós vimos a comparação. Aqui do lado esquerdo é a carta, é o cromo de 95-96. Este é 96-97, mas este é 95-96, o da direita, e é, como eu disse, considerado geralmente o rookie, e é um 9. Estou a ver aqui que é de 95. Tenho a impressão que eles estão errados aqui na época de 95-96, mas pronto. Também é um cromo que está em grande no eBay. Agora temos um João Félix, nova geração. Nova geração e é um 9,5. Este cromo é meu, mas há aí o outro que é as últimas aquisições, que foi de alguém, esquece-me quem foi. Se a memória não me falhar, depois quando chegar à altura eu aviso. Portanto, um 9,5, nova geração João Félix. Para agora pode vir para aqui. Outro rookie do Ronaldo, Fenómeno. E é um 9,5, 9,5, 9,5, 8,5 nos cantos, lixou. E para isso automaticamente passa para um 9 no total. Portanto, este rookie por meio ponto que não é também um 9,5. Agora temos uma carta de Mundial 2006, que também é pertença do, acho que é Rui Carvalho. Eu sei que tem qualquer coisa na lente, Filipe. Eu para a semana aqui mudo isso. Mudo isso porque vou ter outro Surface. Mas agora não me apetecia estar a mudar. Portanto, este aqui é um 9.
que vai juntamente com este 9, e é que eu digo, foi do Rui Carvalho. Portanto, parabéns ao Rui Carvalho, que tem aqui duas cartas também com muito valor, dois grandes jogadores, 2006. Passamos agora para um, vocês estão a reconhecer esta cara, as costas. Portanto, é de 2004, da Mega Cracks, portanto, primeiro ano do Ronaldo no Manchester United, com o equipamento todo preto, que é muito popular. E 8,5, 9,5, 9,5 e 9, portanto é um 9, ainda não tinha nenhum graduado em 9 desta coleção, deste set de 2004. E já está a preencher então uma lacuna que eu tinha. Tenho alguns 8,5, tenho um 9,5, mas 9 não tinha nenhum. E ainda tem outro aqui. Este aqui é outro 132. Portanto, igual a este, sem o 9. E o que é que vai sair daqui? É também um 9. Portanto, do 2005. Mega Cracks 2005. Vocês sabem que também é muito difícil de sair. Boa noite, Adriano. Nem vi que estavas aqui. Boa noite também ao André Garcia, ao Bruno Pinto. Qual é que estás a falar? Estás a falar do Últimas Aquisições? Este aqui, não é, Adriano? Um 6, mas é PSA ou é da Beckett? Tens um 6. Bom, vamos começar. Eu vou trazer alguns de cada vez. Estes aqui vocês não têm muito interesse, porque isto é tudo. Estes são Jordans de 97, 98, da Panini Super Sport, uma coleção de todos os desportos. Mas é a edição espanhola, portanto é um 9. Mandei graduar alguns, mas é como eu disse, está tudo misturado. Eles não puseram isto em ordem que me pedia. Ora bem, e temos agora, vocês estão a conhecer este aqui, México 86. É o Maradona. Isto, lógico, eu enviei esta remessa eu enviei em, quando é que foi? Finais de agosto. Portanto, ele não tinha falecido, portanto. Mas só agora é que recebi este cromo de 86 do Maradona. É muito difícil ter boa graduação. É um 8 por causa dos cantos, em especial, 7,5. E com a foto não está muito centrada, deram-me um 8. Quanto a mim, também justificava-se talvez um 7,5, mas pronto. Tive sorte. O Maradona com 8. O Maradona tem direito aqui a estar ao lado do João Félix. O João Félix daqui a um bocado vai daqui para fora, não tenham dúvidas. Ora bem, agora um cromo de 94, que também é o Maradona. Eu, sinceramente, não sabia, não era profeta, nem bruxo, nem nada. Mandei muitos cromos do Maradona e pronto, infelizmente ele faleceu. Este aqui é de Mundial 94 e 9, 9,5, 8,5 e 9, portanto. Um 9 sólido do Mundial de 94. Já estamos a começar a ficar sem espaço. Mas à medida que vão sair cromos melhores, eu vou substituir, vou puxar isto atrás um bocado. Ah, da PSA. É a PSA. E dizem agora, segundo eu tenho ouvido falar, que cada vez estão mais seletos, muito esquisitos. É o que dizem. Boa noite também ao Bruno Ferro. É tudo a mesma máfia. É possível. Ora, outro cromo de 86. E também é o Maradona. Tinha alguns. Este 8 e 8,5. E 8,5, 8,5. Portanto, um sólido 8,5. O que quer dizer que este 8 vai daqui para fora. Porque o 8,5 tirou da poltrona. Agora temos um. Vocês estão a conhecer este rapaz, 306. Este cromo não é meu, mas tenho autorização do dono para dizer de quem é o cromo. Do Rookie do Cristiano Ronaldo. É um nosso bem conhecido, Hugo Miguel Nunes. E
com o Hugo Miguel Nunes neste levou. Portanto, 9,5 nos lados, 9 na superfície, 9,8,5, o que equivale a um 9. Nada mal, estão aqui alguns, está aqui um valor muito alto, alguns milhares de dólares. E, infelizmente, isto já está um bocado torto, não está bem centrado em termos da colocação do Chrome em si, mas parabéns ao Hugo Miguel Nunes. E como eu estava a dizer, não durava muito tempo o João Félix ali. Parabéns, Hugo. Não sei se o Hugo, entretanto, chegou, não nos deve estar a ver, mas pronto, olha, tens aqui o teu cromo graduado, um dos dois, ele enviou dois, o outro está ainda aí, aqui para trás, em algum lado. Portanto, o João Félix vai sair daqui para fora. Carlos, how are you? Boa noite também, André Graça. E temos aqui outro de 87 do Michael Jordan, também um 9, sólido. Bem, vejam bem que teve um 10 nos cantos e na superfície um 8. Eles vão ao ponto de ver estas pintinhas, não sei se conseguem ver aqui em baixo. Há uma pintinha e até nisso eles descontam o valor da graduação. E até aqui também um bocado de tinta preta a mais, uns pontinhos e prontos. Com isto levei o 9. E quase que merecia um 9,5. Michael Jordan. Vamos mais uma remessa. Olha, já vou pôr, já estou a ver este. Este é outro rookie do Jordan. Também 9. A superfície outra vez um 8. Enfim. Vamos ver se aparece aqui mais algum. Temos aqui uma série de 67, 68. Vou tentar ser rápido com estes. Estes três que estão aqui, eu vou passar já aqui à frente. São do segundo ano do Messi, uma coleção bonita do Barcelona. E neste caso é Tridente de Ouro. Nesta coleção acho que saíram uns 5 ou 6 Messis. E tenho um 9,5, portanto o número 68. Depois também nesta mesma coleção saiu este Golden Boy, Tridente de Ouro, do Messi, também um 9,5. Aqui um 10 nos cantos, e portanto um sólido 9,5. Outro tridente de ouro do Messi e também um 9,5. Portanto, esse aqui, qualquer um deles, poderia ir aqui para a poltrona, mas não vou estar a tirar nem o Ronaldo, nem o Maradona. Já está aqui um 9,5 que vale mais, do Messi. Estes cromos ainda não são assim tão valiosos como isso, mas com esta graduação, lógico que sobe logo de valor. The Messi got a 9.5, yeah. There's a 9 in there, but it's still a 9.5. Isto é outro Ronaldo fenómeno, segundo ano dele no PSV de Eindhoven, e parece que vai ser um 9. Já se nota muitas vendas também deste cromo no eBay. O pessoal começou a graduar muito. Agora temos um, por assim, este outro nova geração do João Félix, também um cromo dos meus que eu enviei. E o que é que temos nos subgrades? Temos um 10 nos lados, a superfície um 9. Mas já estão a ver a cor dourada, o que equivale a dizer que é um outro sólido 9,5. Do considerado também rookie do João Félix, da nova geração. Portanto, é o segundo. Eu mandei dois e consegui dois 9,5. Nada mal. Dois 9,5, mas este aqui, que eu queria um 9,5, que eu ainda não tenho, veio um 8. Portanto, este cromo cada vez mais difícil de conseguir avaliar e ter uma graduação alta. Ah! Aqui está o nosso amigo Joaquim Lima, está aí. Joaquim Lima, Joaquim Lima. Aqui está o rookie,
Se vocês têm acompanhado as vendas deste Hulk e do Ronaldo, eu não preciso dizer mais nada, mas bateu agora todos os recordes. Passado fim de semana, um PSA 10 vendeu por 200 e qualquer coisa mil dólares. Este carro não é meu, é do Joaquim Lima. Ele deu também a autorização para eu mostrar-vos ao vivo, portanto, o que foi a graduação que ele conseguiu. Uma carta que estava em muito bom estado. Eu disse que pelo menos um 9 ele deveria conseguir. Vamos ver se eu tinha razão. Um 8,5 nos lados, 9,5 na superfície. 9,9, portanto vai ser um 9. Parabéns, Joaquim Lima, aqui está. O último 9, VGS 9, que foi vendido, que eu vi no eBay, foi no mês passado, não, foi em dezembro. E foi por 10 mil dólares, mas agora de certeza absoluta que já subiu de preço, depois, como eu disse, deste fim de semana. Deem os parabéns ao Joaquim Lima, que está connosco. Muito bem, isto é para guardar. Pronto, não tenho que receber conselhos nenhum dos meus, não é, amigo Joaquim? Mas você faz o que vai entender. Mas eu continuo a dizer que isto vai continuar a valorizar mais. Imagino quando o rapaz deixar de jogar, quando ele se retirar de futebol. E se ele ganha um Mundial, como é? Parabéns, Joaquim Lima. É como eu disse, está tudo desnorteado, não está nada em ordem. Ora bem, vamos ver se a Panini agora fez aquilo ou se leu a nota que eu pus para este cromo do Ibrahimovic. Este cromo, vocês vão aqui ver atrás. Portanto, já estão a ver que não vai ser um 9,5, mas eu mandei porque este cromo, está aqui a dizer, é parte integrante do livro ilustrado. Este é da coleção brasileira e ainda não há nenhum graduado pela Beckett, pelo menos que eu tenha visto no reporte deles da pontuação. Vamos ver se eles puseram o label como deve ser. Não puseram. É um 8,5, não estava à espera de grande coisa porque eu sei que os cantos, em especial, e está aqui os cantos, um 8. Mas eles tinham por obrigação dizer que era edição brasileira, que eu fui mesmo assim que pus isto. Agora, quem vai a fazer portanto, uma pesquisa no reporte da população deste cromo vai estar incluído lá e não devia ser, devia ser em separado, devia ser da coleção brasileira, da mesma maneira que a do Ronaldinho. Mas eles não ligam, pá, é uma falta de atenção incrível. Portanto, um 8,5, mas eles tinham por obrigação de ler e fazer aquilo que deviam, que era pôr a nota de ser o cromo brasileiro e não o normal. Ora bem, ainda não estamos a metade disto, atenção. Como que a minha mulher já está a dizer hoje isso. Ah, eu vou tentar ser mais rápido, em especial naqueles cromos que não têm assim grande valor. Temos aqui outro Maradona de 94, e neste caso é um 8,5. Portanto, nem vou substituí-lo, lógico, com o 9 que está aqui atrás. How many Ronaldo rookies do you have? Luiz, that's a secret. I'm not going to let you know. I have a good amount. That's all I'm going to say. All right? Don't take it personally, but I'd rather not reveal that. Outro Ronaldo. Carta de 2008 do europeu, da Panini também, e 9,5, 9,5, 9,5, 9, portanto conseguiu bater o 9 que tinha nesta carta anterior. Portanto, 9,5. Tenho a impressão que deve ser os únicos graduados pela Panini, pela Beckett, até ver. 9,5. Esta carta anda um bocado, não digo desconhecida, talvez um bocado abandonada pelos colecionadores, e é uma carta muito linda que eu gosto mesmo imenso do Ronaldo no Europeu 2008. Portanto, 9,5. Ok, agora temos aqui o Mbappé. Como eu disse, eram cartas que chegavam, que eram até 2018. Um Prism New Era, insert do Mundial 2018. E 9,5, 9, 9,5 e 9,5 total, Mbappé. É uma carta que o verão passado andou muito alta, com valores muito altos, mas agora baixou muito, não sei bem porquê. Também eram preços ridículos que havia nestas cartas. E ultimamente baixaram muito. Agora é a altura de comprá-los.
Isto agora não se vai conseguir ver aqui. Assim, para agora. Nice to meet you. Yeah, I have a few. I sent a few to Gray. Outro Maradona de Mundial 86. Neste caso é o 7. Ah, e vocês sabem que eu tenho dito muitas vezes que para estar a mandar cartas para graduar e vir um 7 quase que nem vale a pena. Mas ultimamente tenho mudado um bocado de ideias em relação a isso e em especial a cromos mais antigos e cartas mais antigas, porque anda aí muita falsificação. Depois, em especial, que Maradona morreu também, começaram então a falsificar muito destas coisas. Eu prefiro ter assim um 7 do que ter a carta, portanto, como se chama, raw, portanto, crua, sem graduação, porque há sempre a possibilidade de o cromo em si ser falsificado, mesmo comprado com pessoas que supostamente são de integridade e honestas. E, portanto, já conhecidas no colecionismo, nada garante que o cromo em si que é bom, portanto, que não é falsificado. Portanto, mesmo que tenha um 7, fico contente porque tem o seu valor e sabemos que é um cromo verdadeiro do Mundial de 86 do Maradona. O que é que tem aqui? Este é um cromo do Mundial 98. Ah, isto é do Zidane. Também tem estado. Tem estado em baixa como treinador, mas os cromos dele e as cartas estão em alto. 98, 9,5, 9,5, 8 e 9,5. Portanto, não está bem centrado. Sim, não está muito bem centrado, mas também não merece um 8, ao menos um 8,5, para eu conseguir levar um 9 disto. A Beca está aqui. Muito esquisita, mas está bem. Pronto, um 9 para um 8,5 para o. Zidane, outro Jordan 87 1987 Panini Super Sports para juntar estes. Neste momento já são quatro, todos novos. Vamos buscar mais aqui. Vocês não conseguem ver o que está lá por trás ou não? Não, não conseguem. Deixa eu ver se isto está tudo seguido. É, está tudo seguido. Isto são Messis. São Messis da tal coleção do Barcelona de cromos de 2005-2006. Neste caso é um autógrafos. E este é um 9, apesar de ter um 10 aqui, está a dizer que isto não está muito bem centrado e deram um 8,5. Eu não vou estar a perder muito tempo, senão. Enfim. Outro, neste caso é um 9,5, Messi, da mesma carta, do mesmo cromo, número 109. Este, gosto muito deste cromo também, também 9,5, do Messi. O cromo número 49, também da mesma coleção, Super Barça 2005-2006. Outro igual, 9,5, Barcelona, coleção de Barcelona, Super Barça 2005-2006. Outro 9,5 também, mas é uma carta, é um cromo número 67. Portanto, 9,5 estes consegui em muito bom estado. Agora, estou a ver alguns super Barças, super Barças. Ok. Estão aqui mais super Barças. Outro 9,5. Autógrafo. Boa noite, Carlos Melo. Este é o 9. Autógrafos. Outro 9,5. Da capa do cromo número 49. E outro 9,5 também do número 49. Ora, estou a ver aqui um. Este é um Mbappé. E. Barcelona, vou fazer assim. Agora está. Um mais recente. Este é um Mbappé. Checkerboard. Preto e.
e vermelho da Select 2017, 2018. É um insert, portanto, especial 9,5, 9,5, 9, um 10 e é um 9,5. Do Mbappé, este aqui merece ir para a poltrona. Eu já o ponho. Vamos, mas é por este a seguir. Não vou estar aqui mais. Temos outro 9,5 no Era. Já temos algum. Já temos aqui um de lado também. A ver, 9,5. Ah, este 9 não é meu. Este é o rookie, conselho rookie do Greenwood. Tenho impressão. Gil, este é teu, não é? O Gil ainda está aqui connosco. Foi um dos cromos que ele me pediu para graduar e levou um 9. E nós conversámos. Enquanto estive aí em Portugal no verão e dei aquela que pensava que deveria ser a graduação e acho que acertei em cheio na graduação deste Greenwood. Mason Greenwood. Por trás temos um 9,5 daqueles que são considerados, vá lá, rookies do Ronaldo. Fenómeno. Este não vale tanto. Ah, para aqui este 9,5. Mas vamos ver o que é que está por trás deste. Ah, este é outro Mega Cracks, é um 8,5. Vamos pôr aqui o Ronaldo. Eu só vou levantar isto que é para não verem. Este aqui é outro da Mundicromo, rookie do Ronaldo, do Messi e um 9. Vou pôr aqui também. O que é que está por trás? Deixa-me levantar isto para não verem. Ah, temos outro checkerboard. Temos um checkerboard também do Mbappé de 2017-18. Ah, este rookie aqui. Do Mbappé também. Para muitos é considerado rookie. E temos um com subgrades de 9,5 e 10 na superfície. 10 e 10, portanto, este vai ser um 10. Boom! E este vai substituir este 9,5. Portanto, é o meu primeiro 10. Este Mbappé Checkerboard Select 2017-2018. E acho que é o primeiro e único neste momento. Na Beckett, graduado 10. Este nem vou pôr aqui porque já perdeu. Este é 10. Tá bom, olha. Eu não posso estar a fazer muita festa ou como é que quiser, fazer-me de novo porque eu sinceramente já sabia que tinha um 10, portanto não levem a mal, mas tenho que fazer assim um bocado de coisa, não? Yes, Carlos, this is a. I think it's a one of one right now. There's no other tens. Epá, ainda temos aqui tanta coisa, tem que ser mais rápido. Bem, vamos passar a umas cartas ou cromos diferentes que ainda não viram aqui. Olha, este aqui é um Eusébio. Eusébio de 67, 60, 66, 67 da Panini. Portanto, não esperem grandes ou uma graduação muito alta, para vocês estão a ver. Aqui que não está nada centrado, mas eu não me importo. Obrigado, Gil. Mas é como eu digo, prefiro ter uma graduação baixa do que não, portanto, não ter a certeza que é um coisa bem. 4,5, portanto, mas não é mau. Está garantido que é um cromo autêntico do Eusébio. Não estou nada triste por este 4,5. Não pensem nada. Não pensem assim. Agora temos um de 68-69, também do Eusébio. Este já está um bocadinho mais bem centrado. Penso que deve ter uma graduação melhor. Este não tem, não, como vocês veem, não tem subgrades, não é? Não tem subgrades porque faz parte de coleções anteriores a 1980 e quando é assim.
a Beckett não faz graduação, portanto, aos cantos, aos lados e à superfície, nem nada. E por isso é que não há subgrades. Este aqui é um very good place, 3,5, não sei porquê. Estou a ver aqui o canto um bocado de coisa, este também. Pensei que tivesse uma graduação mais alta. Mas pronto, quem sou eu para dizer que eles estão errados? Isto já não há aqui espaço. Aqui um bocado de cama de computador, já não há aqui espaço para mais. Outro 6869 do Eusébio, ser mais rápido. Este é 1,3. Aqui é este. Ah, este é outro Eusébio, Eusébio diferente. Estes são todos meus. Que eu enviei porque é como eu digo. Quero ter certeza que são autênticos. Sinceramente, não me lembro. Este é capaz de ser para aí 1970, não? Não, 66, 67. Panini Campione dello Sport. 4,5. Nada mal. E como vocês estão a ver, não está nada bem centrado. Exatamente como este. 4,5. Por agora estão assim. Eu vou esconder o 10 ou não? Não, o 10 tem que vir para a frente. Desta tem que ir para a frente, que é o mais valioso. Quase que nem dá para ver nada. Grande benfiquista, tá, o Miguel Santos a dizer, está bem então. Então o Miguel Santos é um dos que não tem nada do Sporting, principalmente do Cristiano Ronaldo. Olha que pena, nada a ver. Eles estão errados. Quem é que está errado, Filipe? Diz lá. Paulo Silva está a dizer: Paulo, não devias saber antes, era melhor na hora para todos verem a tua verdadeira alegria em direto no momento de mostrares cada um dos cromos cartas. Sim, mas como é que eu me podia. Eu não me aguentei saber que tinha isto graduado, não me aguentei sem saber os resultados anteriormente, antes de chegar. Outro 68, 69. Este é um 3. Deu 0. Vamos passar. O que é que temos agora? Este é um 67. Já lá vai a mobília. 67, 68. 5,5. Também deu 0. Parece quase uma pista de obstáculos. É, olha, o Eusébio caiu. Tombou. É que eu sei que aí em Portugal, embora vocês estejam debaixo de um confinamento, já é tarde e alguns de vós pode trabalhar e não quero estar a perder muito tempo para vocês não se chatearem comigo. Eu depois faço uma revisão destes melhores. Ah, é que temos agora aqui. Temos aqui alguns. Bom, ainda temos mais Eusébios que me tinha esquecido. Temos este Eusébio também, 4,5. Portanto, vocês viram este anterior, era um 5,5. Este é um 4,5 do grande Clube Mundial. E temos este da Valida 4, 66-67. Portanto, estão a ver aqui as costas do cromo de 66-67, que é diferente dos outros. Portanto, é um 4. É, eu mandei graduar uma série de Eusébios. Olha, mais. És dos maiores benfiquistas que conheço, está bem? Estão sempre errados, digo, sem grandes dúvidas, só acertam quando convém e a quem convém. Pois, Filipe, é como eu disse, eles desta vez foram um bocado meigos comigo, exceto, olha, este aqui não merece um 8, merece muito mais alto. Estava à espera de um 9,5. Este 8,5 acho que também é muito baixo. Não está assim tão mal centrado, acho que 8,5 pelo menos. Depende de luas, não é? Enfim, ora bem, temos aqui. Eu tenho aqui um. Munique 74. É um Cruyff e tem um 6,5. Este, por exemplo, também ninguém me diga que está assim tão mal estado. Está bem centrado e ainda assim levou um 6,5. Eu contava com um 7,5 ou 8, pelo menos, mas não. Um Cruyff, 6,5.
Mundial 78, apesar dele não ter jogado, um Pelé, um 6, também não está assim muito mal estado, e olha, deram-me um 6. Gostava de ter um 8 ou quê? Isto é tudo super Barça, super Barça. Deixa-me só tirar os super Barças. São muitos super Barças. Isto é tudo super Barças. Vou ser rápido também. Outro 9,5. Outro 9,5. Mais outro 9,5. Lá vai a loiça toda. Este é um 9. 9,5. Como o Vilarinho, não é? Felipe. Já estou sem espaço aqui. 9,5. Outro 9,5. Outro 9,5. Este é um dos cromos mais bonitos para mim do Messi. Isto é tudo Messi aqui atrás. Não sei se estão a ver. E a loiça lá foi toda. Eu devia estar, mas era ao telefone a fazer isto. Estou com muito falta de espaço. Deixa eu puxar isto para trás. Aí está. Eu não vou perder tempo com isto. Vou. Lá foi a loiça. O que vale é que os cromos e as cartas em si não se podem estragar porque estão bem protegidas, não é? Isto não. Aqui. Desculpem, ainda temos muita coisa para abrir ali. Como eu disse, isto foi mais de 100 cartas que me enviei. Ai, o caraças. Vocês não estão a ouvir, mas a minha mulher está ali de volta da cozinha e está-se a rir de mim. Eu aqui um bocado desisto, porque eu estou com falta de espaço. Vá. Eu tenho alguns 50 para mostrar. São tantos que devias ter em direto do estádio. Boa noite também, Roboto. Sou José Adriano. O que é que vem a seguir? Ah, bem. Temos aqui um Platini de 82, 8,5. Noventa e quatro. Outro Maradona, 8,5. Isto. Ok, quero mostrar este é um Cristiano Ronaldo Prism do Euro 2016, mas que tenho a impressão que é normal. Ai não, este é o, portanto, um chamam Silver, não é? E é um 9,5. Cristiano Ronaldo. Ok. Ronaldo. Outro. Este já é a carta normal do Mbappé. 9,5 também. Portanto, não é silver nem nada. Normal. Outro. 9,5. Isto são tudo Mbappés, também 9,5, 9,5 e 9,5, portanto só aqui 5 9,5.
Deixa-me esconder este. Este é um especial do Euro 2016 do Cristiano Ronaldo. Portanto, é Red, White, Blue e é um 9.5. Não devem haver muitos também. Se acabam. Carlos, what the Mbappes? Yeah, the Mbappes 95 VGS right now is about that. It was much higher last summer, but they've come down in price. But I think they're going to spike up again after this spring. Então, 9.5. Este do Ronaldo, portanto. A mesma coleção, duas cartas diferentes. Que é que há aqui agora? Ah, há aqui este que não é meu. Eu esqueci-me agora quem é, mas acho que este é do Gil Ferreira. O Ansu Fati, da Liga Este, se não me engano. É, da Liga Este, rookie, 2019, 18, 19-20. E é um 8. Portanto, Ansu Fati rookie do Gil Ferreira. Deixa eu ver como é que está. Temos um Zidane da Liga 2002-2003, graduado 9. Portanto, foi pena aqui os cantos, senão era mais alto. Portanto, Zidane 9. Um Ronaldo, este aqui já é 2006, da Mega Cracks 9, portanto os upgrades todos 9 também, cracks no mundo, é nesta coleção que saiu também Ronaldinho, saiu o Beckham, Ibrahimovic, uma série deles, portanto é uma coleção boa de ter essa de 2006. Fazer assim. Outro do Ronaldo, mas é o fenómeno, este é um 9 também. Não sei onde é que os tenho, mas vou pôr aqui ao lado. Este é um de 82 também do Platini, é um 8. Portanto, não sei onde é que tenho outro Platini, depois tenho que organizar isto tudo. Itália 90, Maradona, o 9. Aqui para o lado dos Maradonas. Outro rookie, ou considerado rookie do Ronaldo Fenómeno, com um 9. Já estão a ver aqui três novos, mais este 9,5 aqui atrás. Ah, aqui está outro rookie do Hugo Miguel Nunes. Rookie do Ronaldo, portanto, se vocês se lembram, ele já tem um 8,5. Tem outro rookie aqui, parece que está bem centrado. E os upgrades têm um 9,5, 9,5, 8,5, 8,5, 8,5. Aliás, ele teve. O outro era 9, não era? Acho que era, nisso ainda anda. Anda por aí. Ah, está aqui atrás, exato. Portanto, parabéns ao Hugo Miguel Nunes, estes 8,5 já estão a valer também muito dinheiro, pelo menos 5 mil dólares. Ora bem, já faltam menos. Isto, Super Sport, deixa eu marcar a carta. Ok, temos aqui mais uma Bapes. Temos um 9 e outro 9,5 e outro 9. Mandei talvez alguns 12 Mbappés. Outro 9 do Michael Jordan. Outro Maradona, México, 86, 7,5. Outro Platini, 9.
Isto é uma graduação bem alta, com 1,95 nos lados. Portanto, deve ser das graduações mais altas deste cromo do Platini. Vai haver aqui um 8 anterior e andam mais por aí em algum lado. O que é isto? Ah, este é outro Maradona Mundial 86. Com 8,5, também uma graduação alta. Ah, e tenho aqui agora um cromo do Mundial 2006. Estes são muito difíceis de ter uma graduação alta também. E 9,5, 9,5 e 9, 9,5. Portanto, cromo do Mundial 2006, do Ronaldo. Este é meu. Ah, já estamos quase, já falta pouco. Tem também aqui este, vocês conhecem do The Champions League 2006-2007, do Ronaldo. Estão a ver? Prontos, está bem. Este é um 9,5. Ronaldo. Também não costuma ser muito bem centrado. Eu não vou levantar isto agora. O de Platini, neste caso é um 8. Portanto, tenho dois 8 e um 9. Outro Maradona, 7,5. Outro Messi, 9,5. Daquela coleção do Barça 2005-2006. Este é um cromo do Euro 96 do Zidane, 8,5. Este aqui tem que estar. Este cromo é do. Parabéns. Ou é do Rui Carvalho ou é do Gil Ferreira. Eu acho que este é do Rui Carvalho. Um 9. Parabéns. E com centrado tem um 10. Ok? Rui, se estás a ver. Já sabias, mas aqui está o 9. Este também não é meu, é de alguém. Vou ter que ver quem é. Este acho que é do Gil Ferreira. É teu, Gil. Podes confirmar? É um 9. Portanto, Tops Champions League 2019-20. Portanto, por pouco que não é um 9,5. Nos cantos e nos centrado só levou um 9. Parabéns. Deixa-me já para assim, para não estar a perder muito tempo. Já está. Outro 9, rookie do Ronaldo. 2005, 2006 Mundial, um cromo do Ronaldo, um 9. Outro 8,5 do Zidane. Euro 96, outro Maradona, 8. E faltam os Maradonas de 82, que não sei onde é que os tenho, mas tenho alguns para também mandar graduar. Outro 8,5. A ver, primo deste. Cada um deles tem o serial number, vocês estão a ver. Este é o de cima, é 88, este é 87, portanto foram graduados consecutivos, da mesma forma que os enviei juntinhos, mas não, já, como vocês estão a ver, já vieram embalados, embrulhados separados. 8,5. Outro 8,5 do Maradona, 1990, Mundial de Itália. Outro 8,5, também do Mundial 90. Outro Platini, 80,5, 80,5, 8,5. Ah, o Gil Ferreira está a confirmar. A confirmar que este é teu, não é? E o outro, o Mbappé, que é do Rui. Olha, aqui está. Este é outro João Félix. Outro 8. Outra vez os lados deram um 7. Porquê não sei. Onde é que está o outro? O outro está aqui. Portanto, se estão a pensar em enviar para a graduação
estes rookies do João Félix não são fáceis de conseguir uma graduação alta. Já estão a ver, a confirmar. Outro 9 do melhor jogador de basquete de todos os tempos. Ah, este aqui, este já não é meu. Este aqui é um 9,5, últimas aquisições, portanto, um João Félix rookie. E este é do Gil. Gil, confirmas também que este é teu, não é? Gil Ferreira. 9,5. Deixa-me ver. Do João Quilima não é. Do Rui Carvalho também não é. Do Miguel, Hugo Miguel Nunes não é. Portanto, só pode ser teu. 8,5. Parabéns para o Gil Ferreira. Confirmas? Foi cortado a tesoura. O que é que foi cortada a tesoura, Miguel? Outro Mbappé no Era 9. Ah, quero mostrar este em especial também. Carta linda do Mundial 2018 do nosso Cristiano Ronaldo. Red, White, Blue. Com um 9,5. Com um 10 centering. É teu, Gil. Parabéns. Olhos do Félix foram cortados. Achas? Portanto, parabéns a mim. 9,5. Ronaldo. Ah, aqui está outro. Outro Ronaldo. Este, nem sei como é que se chama, mas é também, estou a ver, especial. Também consegui um 9,5. Portanto, duas lindas cartas do Mundial 2018 e os dois com 9,5. Está a acabar. Ah! Isto sim, quero mostrar também ao pessoal. Vocês conhecem esta carta de uma coleção alemã de 62-63. Mandei também graduar, apesar de vocês estarem a ver que não está em muito bom estado, até nos cantos, portanto vai ser muito baixo, mas é um 3, portanto 61-62, onde tem o Eusébio, tem o Germano e o Horn. Não sei se é este ou se é aquele. Portanto, um dos primeiros cromos, não é? Não estou a dizer que é rookie. Mas é um dos primeiros cromos do nosso Eusébio. Portanto, é anterior ao primeiro que saiu da Panini, que acho que foi 62, 63. Não sei o que é que estou a cobrir. Portanto, também mandei graduar este para certificar-me de que é autêntico e que não é uma cópia. Um Pelé, de 1973, da Panini, da OK VIP. Levou um 4, como vocês estão a ver, que é anterior a 1980, portanto não tem subgrades, da mesma maneira que também este do Eusébio não tem subgrades, nem nada que seja anterior a 80. Outro rookie do Messi, da coleção Mundicromo, Features de 617, portanto 8,5. Está a acabar, já só faltam 1, 2, 3. Vou tirar este Mbappé. Outro Mbappé 9,5. Da Prism Mundial. Este aqui também é meu. Rookie 9 do Mbappé. E a última carta não é minha. Esta acho que é do Gil Ferreira também. Parabéns ao Gil, tem um 9 no João Félix, na Topps Chrome 2018-19. Portanto, a carta normal, não é, portanto, silver, mas pronto, também tem o seu valor, mas como eu disse, não é minha, é do Gil Ferreira. Tá, pessoal, deixa-me só ver se eu consigo mostrar então aqueles que deve estar um bocadinho mais saliência, uma série de Eusébios graduados, este é 3,5. Este é um 4,5. Prontos. Outro 4,5. E vocês estão a ver que aqui é diferente. BVG. Que este V é de Vintage. E estão a ver que o Beckett normal, tudo o que seja normal é só o Beckett. Sempre também este 10. Checkerboard.
da Select 2017-18. Portanto, muito difícil conseguir ter outro. Parabéns ao Hugo Miguel Nunes, que tem um rookie do Ronaldo graduado de 9 e outro de 8,5. Vocês sabem o preço que estão agora a aparecer no eBay depois deste fim de semana. O Joaquim Lima, o nosso colega, também com um Mega Cracks Rookie 9. Portanto, temos aqui pano para mangas. Quando digo isto, é um valor bastante alto. Também depois deste fim de semana. Parabéns ao Joaquim. Um 8,5 do Mundial 86 do Maradona. Outro de 94 do Maradona, um 9. E o considerado rookie do Ronaldo Fenómeno, 9,5, para além de outros novos misturados. Bom, pessoal, desculpem desta tralha toda, desta mobília ter caído uma série de vezes, mas queria então mostrar ao vivo o que é, portanto, um envio de mais de 100 cartas e cromos. É como eu digo, não é tudo meu. Eu fiz isto uma vez, não sei se vou fazer outra vez, só porque isto está a levar muito tempo. Tenho agora, neste momento, na Beckett que chegou, enviei nos meados, ainda nem eram meados de novembro, outro envio de, se não me engano, perto de 150 cartas, e eles receberam, mas ainda nem puseram na base de dados deles. Portanto, estou pelo menos a 4 meses de receber tudo aquilo que enviei nessa altura. Muita coisa diferente, muitos diferentes. Mandei mais rookies do Ronaldo, porque, como eu digo, quero ter isso tudo certificado e graduado para evitar misturas com falsificações que cada vez estão a aparecer mais. Bom, pessoal, obrigado por fazerem companhia e até uma nova oportunidade. Tá? Boa noite. Obrigado.